E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou Márcio Moreira, colunista do Conexão Cristã no portal Roma News. E o Natal desse ano de 2020 vai ser um Natal muito diferente. Vai ser um Natal apenas no exílio da pandemia, desse isolamento social, com a minha esposa, com quem eu estou há mais de 200 dias praticamente isolado, apenas fazendo home office, sem nenhum tipo de contato com o mundo externo, a não ser pequenas entregas de comida ou mesmo saída para compras e coisas do tipo. O Natal não vai ser diferente. O Natal será nós dois comemorando o nascimento de Cristo e, ao mesmo tempo, tentando fazer videochamadas com todos os amigos, os parentes, os pais, os irmãos, com quem a gente não vai poder estar presencialmente esse ano, tá certo? Que nesse Natal a presença de Jesus possa abençoar sua vida grandemente e que o símbolo que é esse nascimento, ele simbolize de fato um novo ano que chegue com mais fé, com mais esperança e com mais amor para vocês. Feliz Natal! Olá, eu sou Ivana Carneiro, colunista e colaboradora do portal Roma News. Eu vim hoje aqui falar com você sobre o Natal de 2020. 2020, o ano que parou o mundo. O ano de 2020 que fez nós pararmos para refletir o que é importante para nós. Eu, como todos os anos, eu passo o Natal no seio familiar. Este ano de uma forma diferente, porque durante o início do ano, antes da pandemia, nós perdemos uma pessoa muito importante para a nossa família, a minha tia Cecília, uma mulher agregadora, bondosa, um elo familiar. Durante a ceia, com certeza ela será lembrada, porque nós iremos repetir todos aqueles gestos que ela estava acostumada a fazer durante o nosso Natal. Eu espero que você possa passar o Natal lado a lado daquelas pessoas que você ama, de que são importantes. Desejo a você um Natal cheio de amor, esperança, paz, saúde e muita fé. Porque, meus amigos, sem esperança é muito difícil passar por momentos turbulentos como este. Mas vamos acreditar. Feliz Natal e até 2021, um ano transformador nas nossas vidas. Até lá. Olá, pessoal do Roma News. Eu tô aqui em Portugal, onde eu vivo e onde oficialmente o inverno começa hoje. E vim dizer para vocês que o meu Natal vai ser dentro de casa, porque aqui as pessoas não podem se reunir, não pode ter ajuntamentos, nem mesmo na noite de Natal, na noite de Ano Novo. Vim fazer um apelo para que vocês também fiquem em casa. Não há motivo para sair, para colocar a vida das pessoas em risco e a sua própria vida em risco. Então, é melhor ficar em casa, quietinho, comendo, bebendo, de preferência com poucas pessoas. Dá para fazer um monte de coisa, mandar cartão virtual, mensagem, criar vídeos, se comunicar com quem vocês amam à distância. Essa é a forma mais segura e o melhor jeito de desejar um bom Natal. Feliz Natal para todo mundo aí! Esse ano, o nosso Natal vai ser restrito ao núcleo familiar. Eu, meu marido e minha filha. Um Natal mais reflexivo, um Natal mais voltado para nós mesmos, para os nossos sentimentos. Os presentes foram todos despachados, devidamente higienizados, e é claro que vai ter uma mesa bem bonita, porque não é porque tem pouca gente que eu não vou caprichar na arrumação da mesa. Olá pessoas, eu sou Yuri Wilkins, colunista do Rolê Científico, e finalmente chegamos no período do Natal, um período de grande paz, de grandes comemorações, de grandes festas, de compartilhar bons momentos com as pessoas que amamos, amigos, parentes, principalmente depois de um ano tão pesado e tão difícil quanto 2020, que foi um ano que tivemos que nos afastar dessas pessoas, grande parte do nosso convívio, por causa da pandemia. Mas é bom ressaltar que o coronavírus ainda está circulando, novos casos ainda estão surgindo e precisamos nos atentar para as medidas de prevenção da transmissão do coronavírus. No meu Natal, vou passar ao lado de alguns poucos parentes, não todos quanto seria em condições normais, com certeza muito menos do que as pessoas que eu gostaria de realmente passar. Gostaria mesmo de poder abraçar alguns amigos e outros parentes mais distantes. É sempre bom lembrar de seguir os protocolos de isolamento social, evitar aglomerações, evitar entrar em contato, principalmente com aquelas pessoas fora do seu convívio, com a qual você não tem como saber, dos hábitos dessas pessoas, se elas estão de fato obedecendo o isolamento social. Se você tem sintomas, evite sair de casa.
É bom sempre fazer a higienização das mãos, usar as máscaras, enfim. A vacina ainda não veio, mas em breve ela virá e logo estaremos livres do coronavírus para poder abraçar as pessoas que amamos. A todos, meus mais sinceros votos de Feliz Natal, desejo umas boas festas e que ano que vem seja um ano bem melhor para todos.